gente, eu sou o Wesley e esse aqui é o Receitas Que Amo. E hoje eu trouxe pra vocês uma receita muito prática. Um franguinho assado, né, Andinho? Que é sempre gostoso. É, mas é de um jeito diferente que fica lindo, que a gente come com os olhos primeiro, né, Wesley? E fica molhadinho, nada de frango seco aqui, né? Nada de frango seco. E o mais legal é que usou um recipiente só, né? Praticidade, aquele tipo de receita que você vai colocar tudo no recipiente, mandar pro forno e cuidar de outras coisas, pra facilitar a vida. Mas vamos agora pra nossa receita. Eu vou começar colocando aqui no meu refratário 2 peitos de frango cortado em cubos. Pode ser uma forma também. Vou acrescentar aqui 4 dentes de alho picados, 1 cebola cortada em cubos, e 1 pimentão de cada cor também cortado em cubos. Eu tô usando pimentão verde, amarelo e vermelho. E é legal nessa receita que você tente cortar a cebola e o pimentão mais ou menos do mesmo tamanho do frango, pra tudo ficar bem proporcional e bem bonito. Tempera com sal, pimenta do reino e páprica a gosto. Eu tô usando páprica defumada, que deixa essa receita ainda mais especial, mas pode usar a que você tiver em casa. Wesley, tem gente que diz que não gosta muito de pimentão, porque acaba sendo um pouco indigesto, né? É, não é pra todo mundo. A gente já falou sobre isso aqui no canal. Pra quem não gosta muito de pimentão, pode tirar o verde, né, na verdade. Que é o mais forte. Ele é o mais forte, os outros são mais adocicados. E como vai no forno, pessoal, não vai ficar com aquele... aquela acidez, né? É... ela perde um pouco aquela coisa que dá um mal-estar em algumas pessoas, porque ele fica bem cozidinho no fim, né? Fica muito gostoso. Fica cozidinho, deixa mas um caldinho mesmo delícia. Assim, você não gostar muito, tira o verde e aí você coloca uma cebolinha no lugar pra fazer a cor e fica colorido. Isso igual aí. E gostoso igual. Fica a dica pra vocês. Ó, dica do Andinho, hein? Mas vamos lá, rega todo esse frango com um fio generoso de azeite. Dá uma misturada pra espalhar tudo, pra espalhar o tempero em todos os pedaços de frango e dos legumes. E agora vai assar em forno pré-aquecido a 200 graus por 30 a 40 minutos ou até que o nosso franguinho fique douradinho. Enquanto a gente espera, aproveita, deixa seu like aqui embaixo e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. É isso aí, a gente faz tudo com muito carinho pra vocês, muito, né, Wesley? Muito amor, muito carinho. Por favor, deixa um comentário também pra gente e compartilha esse vídeo, né? Isso aí, manda pros amigos, receita fácil de fazer e deliciosa. E quero aproveitar e dar mais uma dica sobre essa receita aqui, gente. Essa receita, ela rende bastante. Vocês viram que eu usei 2 peitos nessa receita. Então, o que eu costumo fazer aqui em casa? A gente come o da refeição e o que sobra, a gente coloca em uns potinhos e congela pra ter uma misturinha ali pro dia a dia. Aí facilita pra todo mundo, né, Andinho? Nossa, facilita super, gente. Depois, ó, no dia a dia, você faz um arrozinho, tá? Já tem tá uma pronto. Refeição ali. É isso aí, gente. Fica essa dica pra vocês. Depois de pronto, quando o frango estiver douradinho, é só servir com arrozinho branco que fica delicioso. E esse caldinho de fundo, gente, é o puro sabor. Então não desperdiça, come tudo que você vai amar. Assistiu esse vídeo até o final, quer dizer que você é aquele inscrito que a gente ama demais, mas eu vou ter que te pedir mais uma coisa, né, Andinho? É isso aí. Deixa um comentário pra gente aqui embaixo com a tag do dia que vai ser... colorida mais gostoso. É isso aí, gente. Um beijo e até a próxima receita. Beijo, gente. Tchau.